Capítulo 897 Esperança, 2. A área central da casa 1 estava completamente silenciosa. Por causa da preocupação de Yun Qingong, ele até ergueu uma enorme barreira de isolamento, como se toda a família Yun estivesse prestes a enfrentar um poderoso inimigo. A pequena Imperatriz Demônio, Yun Che e Yung foram os únicos no salão principal. Senhor Médico Santo, ela. Não há necessidade de palavras. Yung, no entanto, sorriu, impedindo Yun Che de explicar a condição da pequena Imperatriz Demônio quando ele esticou seu par de braços levemente pálidos. Permita que este antigo primeiro cheque seu pulso. Pequena Imperatriz Demônio, fique à vontade. Este antigo sempre examinou o pulso de uma mulher através do ar, tudo o que você precisa fazer é acalmar sua respiração. Eu vou ter que incomodá-lo, a pequena Imperatriz Demônio olhou para Yun Che e disse calmamente. Olhando para a expressão dela, evidentemente, ela não abriu nem um pouco de esperança. Porque, a questão de ter apenas 3 anos de vida deixada foi falada pessoalmente pelo espírito do Corvo Dourado. Como as consequências, que mesmo o espírito do Corvo Dourado dissera que eram impossíveis de curar ou suspender, poderiam possivelmente ser evitadas por um mero mortal. Yung não falou mais. Fechando suavemente os velhos olhos, amassou os dedos para um gesto estranho e uma profunda e quente energia fluía instantaneamente nos canais da pequena Imperatriz Demônio. Yun Che prendeu a respiração ao lado. Seu corpo inteiro estava, como se estivesse preso no chão, com medo de fazer o menor barulho. Inesperadamente, o exame de pulso foi consideravelmente curto. Em apenas algumas 200 respirações, os olhos de Yung lentamente se abriram e suas mãos foram colocadas logo depois. Senhor! Como ela está? Yun Che perguntou apressadamente. Yung ficou em silêncio por um momento, antes de falar lentamente. Depois de perseguir persistentemente o poder imenso que suas profundas veias não podiam suportar, ela não teve escolha senão integrar sua veia da vida como uma veia comum. Atualmente, quase metade de sua linha da vida já murchou e, se essa situação persistir, em 2 anos, definitivamente irá desaparecer completamente. As palavras de Yung finalmente agitaram a luz nos olhos da pequena Imperatriz Demônio, porque este era um segredo que só ela e Yun Che sabiam. Além disso, este era um segredo que invadiu os segredos do poder de maneira divina. Este homem idoso com apenas o físico de um mortal foi realmente capaz de ver através disso sem a menor discrepância em apenas algumas poucas respirações de exame de pulso. Isso mesmo, esse é exatamente o caso. Yun Che apressadamente assentiu. Por motivos especiais, durante esse período de tempo, para obter rapidamente uma poderosa profunda energia, ela pegou forçadamente um poder que suas profundas veias não poderiam suportar. A consequência disso, foi sua vida útil reduzida a apenas 3 anos ou mais. Senhor Médico Santo, você tem alguma maneira de salvá-la? Se compararmos a vitalidade da vida deixada da linha da vida com uma vela, então a vela de uma pessoa regular vai derreter lentamente à medida que o pavio queima. Sua vela, no entanto, devido à integração vigorosa de sua linha da vida como vaso de energia, é como se tivesse sido jogado em um mar de fogo, com a vitalidade de sua vida rapidamente sendo queimada. Ele diz respeito à sua linha da vida e também diz respeito à vitalidade de sua vida também. Difícil, é realmente muito difícil. Yung suspirou fortemente. Poderia ser que mesmo o senhor ainda não conseguiria. Yun Che disse com um coração pesado. Yung sacudiu a cabeça e, em vez disso, revelou um sorriso leve. Este antigo simplesmente disse que era difícil, mas não disse que era incurável.
As palavras de Jung eram, sem dúvida, música celestial dos céus nos ouvidos de Yun Che. Ele imediatamente caiu de joelhos na frente de Jung e disse com grande entusiasmo: Senhor, você está dizendo que você pode salvá-la. A pequena imperatriz demônio, que estava sentada calmamente, lentamente também se levantou. Embora ainda estivesse com um olhar dominador em seu rosto macio, havia claramente alguma agitação no fundo dos olhos. A expressão de Jung foi solene. Ele levantou-se e lentamente caminhou alguns passos, apresentando um estado de um profundo pensamento. Yun Che, que era como um deus extremamente malvado diante dos outros, era como uma criança obediente, passando atrás de Jung e ouvindo sua explicação. Usar a vida de alguém como preço para aumentar grandemente a profunda força não é algo raro. Embora os métodos sejam diferentes, a lógica por trás deles é bastante semelhante. Alguns danificam fortemente suas profundas veias como preço, alguns danificam fortemente a essência sanguínea. Há mesmo alguns que aceleram o consumo da vitalidade de sua vida como o preço através da alteração da conexão de energia e do mecanismo entre suas profundas veias e veias da vida, permitindo que sua linha da vida e profundas veias atuem como um vaso para manter o poder que suas profundas veias sozinhas não poderia resistir. Yun Che assentiu continuamente, a pequena imperatriz demônio pertencia ao terceiro grupo. Embora conhecesse as consequências, para se vingar e, para recuperar a autoridade e o respeito da linhagem do imperador demônio, ela não hesitou o mínimo. No entanto, a condição da pequena imperatriz demônio é inúmeras vezes mais extremas do que qualquer caso que este antigo tenha visto em sua vida, Jung suspirou. Embora a linha da vida e as profundas veias sempre tenham sido conectadas em primeiro lugar, elas estão simplesmente conectadas na forma e possuem seus respectivos mecanismos de energia. No entanto, os respectivos mecanismos de energia da linha da vida e as profundas veias da pequena imperatriz demônio, realmente se fundirão completamente em uma única entidade. Parece que o poder que ela forçou a segurar deve ter sido imenso. Se fosse apenas uma pequena conexão, é possível salvar a vida através do aleijamento de sua profunda força. No entanto, sua linha da vida e profundas veias se fundirão completamente em uma entidade. Mesmo que toda sua profunda energia fosse aleijada, ela simplesmente viveria por mais alguns meses. Yun Che assentiu de novo. Se aleijar sua profunda força poderia ter impedido a vitalidade da vida da pequena imperatriz demônio de fluir, como poderia Yun Che ter se preocupado com isso até agora? Com ele ao redor, então, e se a pequena imperatriz demônio se tornasse uma aleijada? Jung olhou para Yun Che e sorriu. Irmãozinho, parece que você já conhece há muito tempo tudo o que acabei de dizer. Yun Che assentiu e disse. Este júnior é um pouco proficiente no conhecimento médico, e este júnior sempre entendeu sua condição melhor do que qualquer outra pessoa. Na opinião humilde deste júnior, para salvá-la, a única maneira de pensar é aumentar desesperadamente sua vida útil. No entanto, não importa o quão duro tentamos, mesmo que gastemos todos os recursos utilizáveis. No reino do demônio ilusório, seria apenas uma gota no balde. Quando ele perguntou a Jasmine naquela época, Jasmine informou-o de dois métodos. 1. Ele poderia aumentar vigorosamente a vida da pequena imperatriz demônio, depois de atingir alturas suficientes no grande caminho de Buda. 2. Ele poderia procurar o selo primordial da vida e da morte e permitir que a pequena imperatriz demônio possua uma vida ilimitada e inesgotável. Todos estavam dentro do alcance de Yun Che. Os passos de Jung pararam e ele falou com um sorriso. Então você pensou em outra maneira.
E isso é para primeiro orientar toda a sua profunda energia e, em seguida, separar novamente os mecanismos de energia de sua linha da vida e profundas veias. Yunti ficou atordoado por um momento e depois respondeu: Se os mecanismos de energia da linha da vida e profundas veias podem ser separados, então, naturalmente, será o método mais perfeito para resolver esse problema, mas isso é basicamente impossível. A totalidade de sua linha da vida e profundas veias se conectarão e até se fundirão completamente a uma única entidade. Se tentássemos separar forçadamente os mecanismos de energia por uma vertente de cada vez, não só seria tão difícil quanto entrar nos céus, se mesmo o menor erro for feito, isso irá prejudicar os mecanismos de energia, e ela perderá a vida de imediato. Poderia ser, o espírito de Yunti de repente abalou. Senhor, você conhece uma maneira de separar a linha da vida e as profundas veias? Yungu não acenou com a cabeça e tampouco ele balançou a cabeça também. Em vez disso, ele continuou, o físico de um ser humano pode ser visto como um mundo pequeno e único. Uma vez que é completa e única, então não há lógica por trás da impossibilidade de escapar do ciclo do karma. Se é um fluxo suave, então definitivamente pode ser curvado. Se eles podem ser fundidos, então eles definitivamente podem ser separados. Este é o fundamento da escritura de medicina que esse antigo estuda. Este também foi o mesmo básico exato do conhecimento médico que Yunti aprendeu com Yungu. Como descreveu, não havia nenhuma doença no mundo que não pudesse ser tratada e, mesmo que houvesse, significaria apenas que o método para curá-la ainda não havia sido encontrado. Se fosse há alguns meses, este antigo definitivamente não seria capaz de separar forçadamente os mecanismos de energia mesclados entre a linha da vida e profundas veias também. Apenas 3 meses atrás, este antigo tinha finalmente compreendido uma escritura que esse antigo tinha dúvidas durante várias décadas. Yungu pareceu ter sido absorvido em sua própria explicação de conhecimento médico, como ele recitou inconscientemente. O começo da vida, vazio conduzido pela circulação, regulação do selo, o paradoxo da vida e da morte, são de yin e yang, de yang e yin. Único desde o início, agrupar leva à prosperidade, a respiração dos humanos supera a circulação celestial, ao ouvir a suave recitação de Yungu, a consciência de Yunti gradualmente ficou turva e a cena de seu mestre ensinando-o a recitar o manual de medicina celestial gradualmente apareceu diante de seus olhos. Inconscientemente, ele começou a recitar suavemente com ele. Quando Yungu parou, Yunti ainda estava distraído continuando com sua recitação. Flor e tranquilidade, caos e turbidez, o nascimento de Yin e a riqueza de Yang. Quando ele finalmente recuperou seus sentidos, o rosto de Yungu já havia perdido sua calma, enquanto olhava para Yunti completamente chocado. Irmãozinho, você, como você conhece o manual de medicina celestial? Yunti abriu a boca e não teve escolha senão forçar uma explicação. Quando este júnior estava praticando as artes medicinais na época, o que eu estudei foi o manual de medicina celestial. Será que sênior estuda o manual de medicina celestial também? Então, isso realmente é uma coincidência, como esperado, este júnior compartilha um profundo destino com sênior. Parece que não existe apenas um único manual de medicina celestial neste mundo. No entanto, este júnior tem cultivo superficial no caminho da medicina. Embora este júnior esteja familiarizado com o manual de medicina celestial, há muitas escrituras que este júnior não consegue compreender. O conjunto de escrituras que o sênior já citou agora é algo que esse júnior é ainda mais incapaz de entender. Será que Senhor já alcançou o domínio disso? Não apenas ele, mesmo o mestre Yungu não conseguiu entender esse conjunto de escrituras também.
Até a sua morte, ele nunca conseguiu compreendê-lo. Poderia ser que, nesta vida, ele realmente compreendeu isso. Entendo. Embora Jung ainda estivesse chocado, ele não continuou a sondar e, em vez disso, continuou: este conjunto de escrituras contém a lógica por trás da fonte de inúmeras energias dentro de um corpo humano. Este antigo estudou durante meia vida e acabou de compreender a chave por trás disso. A chave realmente está por trás de Yin e Yang, de Yang e Yin. Se a lógica por trás disso for compreendida, então, separando os mecanismos de energia entre a linha da vida e as profundas veias, embora o processo possa ser longo e árduo, definitivamente não é algo inacessível. Embora ele não conseguisse entender completamente a verdadeira lógica médica por trás desse conjunto de escrituras, desde que Jung conseguiu dizer essas palavras, então provou que a pequena imperatriz demônio poderia realmente ser salva. Yun Ti olhou com grande alegria e disse com entusiasmo: solicito que o Senhor utilize suas habilidades para salvar a pequena imperatriz demônio. Yung, porém, sacudiu ligeiramente a cabeça. Este antigo é, afinal, um homem. Embora eu entenda a lógica, não posso aplicá-la. Eu simplesmente posso transmitir esse conhecimento a alguém. Yun Ti apressadamente se ajoelhou com um único joelho e curvou-se, enquanto falava com toda a sua palavra. Júnior Yun Ti está disposto a ter Senhor como mestre, espero que o Senhor possa cumprir este pedido. Isto. Ho, ho, ho. Yung, entretanto, disse com um leve sorriso: irmãozinho, levante-se por enquanto. Quando este antigo mencionou que não posso aplicar o meu conhecimento, não é por causa da relação entre um homem e mulher, mas por outro motivo. No que diz respeito a me levar como seu mestre, isso absolutamente não posso fazer. Seus olhos são claros e seu coração não contém nenhuma vontade do mal, mas seu corpo carrega uma aura fortemente feroz e sangrenta. No futuro, você pode se tornar um herói de toda a vida, mas definitivamente não é adequado cultivar no caminho da medicina. Yun Ti levantou-se com um olhar abatido e a vergonha encheu seu coração. É isso mesmo. Ele já não era capaz de retornar ao estado de espírito que ele tinha na época, quando ele estava viajando pelo mundo com seu mestre. Ele não era mais capaz de retornar a ele por toda a eternidade. Naquela época, Yun Ti perseguiu sinceramente o caminho da medicina e seu maior desejo era superar seu mestre com suas técnicas médicas, ser louvado pelo seu mestre e salvar ainda mais pessoas. Em comparação com o presente Yun Ti, eram duas pessoas que pertenciam a mundos completamente diferentes. Ele agora, de fato, não podia esperar que Jung mais uma vez o levaria como seu discípulo.